Tem gente que pede muita coisa a Deus, e eu só agradeço por tudo que Ele me deu. E eu sou rico das coisas que o dinheiro não compra. Riqueza não é ter dinheiro na conta. O segredo da minha felicidade eu encontrei foi na simplicidade. Eu ia ali uma fogueira em frente à lagoa. Que vida boa, que vida boa.